Existem os exercícios divinos de cura, Divine Healing Meditation, que aprendi na Índia quando lá estive no século passado. Esses exercícios são impressionantemente incríveis, são muito simples, mas muito poderosos. Nós vamos aprender hoje uma sequência de 7 movimentos, que é como se inicia a prática da Divine Healing Meditation, que tem muitos exercícios. A maior parte deles estão no meu livro Alimentação Desintoxicante e no meu livro Mente e Cérebro Poderosos. Então, esses 7 primeiros movimentos respiratórios, eles são muito oportunos sempre, eles começam a prática, mas nesse momento de Covid e de fortalecer o nosso sistema respiratório, eles trazem esse benefício de trazer uma musculatura, uma musculação, um alongamento, um exercício específico para o nosso sistema respiratório. Esses exercícios, na verdade, eram ocultos e praticados somente por mestres espirituais do Oriente. Nessa nova era, em que todas as ciências ocultas estão à disposição de todos, esse divino trabalho de respiração e harmonização corporal também está liberado. E eu sou uma das que dissemina. Ele não é fácil de encontrar. Mas, uma vez que eu o acessei, ainda aqui no Brasil, quando eu fui para a Índia, eu fiz de tudo para praticá-lo e acessar a apostila, que eu consegui a duras penas, e compartilho com vocês, não só nos livros, como agora. Então, ela, originalmente, ela se chama Divine Healing Meditation, ou Meditação Divina de Cura, e cumpre muito bem o que se propõe, que é a cura, que é a manutenção de uma saúde perfeita. Ela tem a propriedade de harmonizar todos os meridianos, porque eu senti muita conexão com a medicina tradicional chinesa quando eu percebo todos os movimentos propostos. Então, ela fala muito de bloqueios físicos e energéticos desses meridianos, que pega corpo físico, corpo energético, corpo mental e espiritual. Eles são sempre iniciados por essa série de 7 movimentos que eu vou ensinar hoje, mas eles têm propósitos como relaxar, abrir os alvéolos dos pulmões, ampliar a caixa torácica, permitir com que toda a musculatura do sistema respiratório se enche assim, ao máximo de prana e energia cósmica. Então, antes que eu inicie, eu gostaria de ressaltar que esse vídeo foi feito em 2005 pelo meu filho Diego, que já não está mais entre nós. Ele estava estudando na faculdade lá em São Carlos, fazia cinema, e eu passei um dia com ele lá filmando uma série de coisas, entre elas esses exercícios. Então, para mim, resgatar esses vídeos, trazer eles ao público, eu sempre deixei ele guardadinho, mas eu decidi trazer ele para o mundo e ajudar tantas e tantas pessoas, como sempre ele fez e segue fazendo, mesmo estando em outro plano. Aliás, ele faz parte da introdução do meu livro Alimentação Desintoxicante. Então, nós vamos iniciar essa prática pensando que é importante que seja praticado pela manhã ao ar livre ou de frente para uma janela aberta e por um mínimo de 30 dias seguidos. Procure sempre estar num ambiente o mais silencioso e calmo. Use roupa leve, solta, pés descalços, pernas abertas na largura dos quadris, joelhos levemente flexionados, quadril encaixado, coluna ereta, braços naturalmente soltos na lateral do corpo. Rosto e ombros você deve perceber, ficar atenta para que estejam relaxados, maxilares soltos, face, semblante relaxado. Enfim, uma postura o mais confortável e relaxada possível. Os olhos podem até ficar fechados ou contemplativos, mas não se distraia com o ambiente externo. Cada exercício deve ser repetido 3 vezes de forma calma e atenta. E
Se você for sair de casa, é ideal que você faça antes de sair de casa, porque esses exercícios eu descobri fazendo, decodificando, que eles têm o propósito de laquear, né, de selar a nossa aura, o nosso corpo energético, trazendo aí uma possibilidade maior de você se defender de energias pesadas e doentias. Então vamos lá aos exercícios. Lembrando que são exercícios respiratórios. Então nós vamos propor que se repita 3 vezes, se você quiser repetir 5 vezes ou 7 vezes, porque está aí com Covid ou com risco de estar com Covid, enfim, tem uma profissão que precisa sair de casa, então a ideia é fazer 5 ou até 7 vezes cada movimento. Mas a manutenção são 3 vezes. E aí a minha proposta é, na inspiração, quando você faz o movimento inicial de inspirar, você inspira em um tempo. Depois mantém a posição 3 tempos. E desce expirando em 7 tempos. Aqui no caso, a expiração é muito importante porque ela é desintoxicante. Sai bastante gás carbônico, sai bastante acidez do organismo. Então, repetindo, sobe e inala em 1 tempo. Segura a respiração em 3 tempos. E exala em 7 tempos. Então, você pode repetir cada exercício 3 vezes, os que têm lateralidade, logicamente, são 6 vezes, mas se você tiver aí em condições mais vulneráveis, faça 5 ou até 7 vezes cada movimento, ok? Iniciando pelo exercício 1, que eu chamo fechar polaridade. Então, você vai entrelaçar as pontas dos dedos e das duas mãos na altura do sacro e vai subir em 1 tempo, inspirando até o topo da cabeça. Tenta fazer uma força de separar as mãos, mas não separa, porque esse é um exercício de musculatura do sistema respiratório. Segura 3 tempos tentando fazer essa força e desce em 7 tempos. Você vai repetir isso por mínimo 3 vezes, ou 5 ou 7. O segundo exercício eu chamo de delimitar e fechar o campo energético, a sua aura. Então, você vai iniciar com as mãos, só a ponta dos dedos, uma na frente da outra, na altura do sacro. Vai subindo, subindo, mas sobe rápido, porque é 1 tempo para inspirar. Chega lá em cima, com as mãos lá em cima, as palmas da mão provavelmente vão estar para fora, para cima. Segura 3 tempos e desce em 7 tempos. Então, com isso, você iniciou um processo de delimitar e fechar o seu campo energético. Então, você vai subir em 1 tempo, segurar 3 tempos, exalar em 7 tempos. O terceiro exercício eu chamo de captar energia cósmica, energias ambientais, e levar para o coração. Logicamente que você já começou fazendo um trabalho de proteção, então agora você vai trazer para o coração energias do bem. Então você começa com as mãos lá na altura do sacro, abre as mãos para os dois lados e faz um círculo em torno de você. Encontra as duas mãos lá em cima, com as palmas das mãos, uma de frente para a outra, como se fosse uma oração. E aí você desce em 7 tempos até o coração, botando o dedão, os dois dedões vão estar dados, né, de frente para o seu coração, para o seu cardíaco. Então você subiu em 1 tempo, segurou lá em cima 3 tempos, e desceu em 7 tempos, trouxe para o coração, e aí começa toda a sequência novamente. O exercício 4 eu chamo de colocando limites.
é importante quando nós estamos interagindo com a vida que nós ponhamos limite na nossa aura para ninguém entrar além do portão, além dessa fronteira. Então você inicia com as palmas das mãos na frente do sacro, traz até o coração com as palmas das mãos para cima, inspirando. Aí depois você vai, ainda inspirando, colocar as mãos para a sua lateral, né? É como se você estivesse apertando muros, paredes, para não deixar que nada que esteja além dessa fronteira entre. E aí você volta expirando, baixa os braços expirando. Então, inspira levando a mão até o coração. Em três tempos, você segura mantendo esse muro, a sua fronteira bem definida, e desce os braços expirando. O exercício 5 é você interagindo com todas as energias que vêm do céu, que vêm da terra, ok? Então você vai ainda na mesma postura, pernas abertas e tal, tudo relaxado. Você vai apontar a mão esquerda para baixo, palma da mão para baixo, a mão direita, palma da mão para cima. E você vai fazer essa posição, inspirar, segurar. E aí expira trocando a posição. A mão que estava embaixo passa para cima e a mão que estava em cima passa para baixo. Expirou. E aí inspira, segura três tempos e troca de posição em sete tempos. Você vai fazer isso três vezes, mas pensando que você vai fazer os dois lados. Portanto, são seis vezes. E aí você se imagina sendo um sanduíche que está interagindo com todas essas energias, captando com a palma das mãos e fazendo essa boa, né, cumplicidade com as energias que o cosmos e que a Terra te mandam. Agora nós vamos trabalhar a flexibilidade, o alongamento. Lembrando que esses exercícios são, além de energéticos, respiratórios. Então, todos esses movimentos estão trabalhando músculos muito importantes para a boa potência do nosso sistema respiratório. Esse é bem claro porque nós vamos alongar. Então, ainda no início, com a posição do exercício anterior, que a palma da mão esquerda para baixo, palma da mão direita para cima, você vai torcer o quadril, tentando enxergar o calcanhar do lado contrário para o lado que você está virando. Você está virando para a direita, tenta enxergar o calcanhar da perna esquerda. Tenta, gente, porque nem todo mundo tem tanta flexibilidade, você não vai se machucar por causa disso. A ideia é chegar nesse lugar, tá bom? Depois, ao contrário, vira para a esquerda e tenta enxergar o calcanhar da direita. Sempre as mãos, uma para cima, outra para baixo. Então, você vai fazer três vezes de cada lado. No total, são seis vezes. Lembrando, inspira em um tempo, mantém três tempos e expira em sete tempos. O sétimo exercício é expandindo o cardíaco. Ou seja, fazendo com que o seu plexo faça uma extensão para frente e aí libere os pulmões para ficarem mais volumosos. Então você inspira trazendo as mãos com as palmas para cima até o topo da cabeça. Aí você faz uma leve inclinação do tronco para trás para expandir o seu plexo. Inclusive ele ficar apontado para o céu, segura nessa posição três tempos e volta baixando as mãos em sete tempos, exalando. Esse exercício é incrível e às vezes eu até gosto de, quando estou lá em cima, gritar o meu nome: Conceição! Mas enfim, é uma complexidade. Essa é a série dos exercícios respiratórios do Divine Healing. Se você gostou desse vídeo, dê um like, inscreva-se aqui no nosso canal
E clique no sininho para você receber as nossas próximas notificações. Esses vídeos são todos muito bacanas para fazermos nossa vida, tudo que nos cerca, muito melhor, mais feliz. Até a próxima!